cantar uma verdade? Me falaram que o tema de vocês é muito sugestivo para cantar esse hino. No dia que eu escrevi essa música, uma moça pediu para gravar. Me passa essa música. Falei, eu passo, agora você tem que ter coragem. Ela não tinha ouvido a música ainda. E eu mandei a música para ela e... Depois ela me ligou e disse, tem que ter coragem mesmo, né? Escuta. Escute. Vejo homens em reuniões, em câmaras secretas, discutindo leis ainda encobertas, planejando mal contra a Igreja de Deus, lá em Brasília. Vejo o pecado se espalhando nas cidades em rápido tempo. E a sensualidade vai entrando até dentro dos templos. E muita gente pensando que está vivo, mas já morreu. Homens brigando por poder dentro das igrejas, esquecendo que Jesus falou que a nossa peleja é contra as hostes infernais da maldade. As 10 virgens esperando o noivo, mas todas dormindo. Enquanto isso, o azeite das loucas está sumindo. Mas Deus me trouxe aqui para acordar toda esta cidade. Acorda, igreja, Deus me manda te avisar. Acorda, igreja, a coisa vai apertar. Acorda. Acorda, acorda, aí vem o esposo. Acorda, igreja, é tempo de juntar os pés. Acorda, igreja, o céu espera os fiéis. Acorda, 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 Jesus vem de novo. Arrebatamento é uma realidade que precisa ser pregado. Doa quem doer. O céu existe e o inferno também. O destino da viagem, quem escolhe é você. O céu está pronto para receber os salvos, mas há muitos apegados com as coisas daqui. Uns querem reencarnar, outros dizem fruta da terra, eu fiz negócio pra subir, subir, subir. Este é o alvo da igreja, eu não quero amizade com quem quer ficar. Um clamor.
verdade. Terra que precisa ser pregado, doa quem doer. O céu existe, o inferno também. O destino da viagem, quem escolhe é você. O céu está pronto para receber os salvos. Ah, tem gente que não entendeu, não. O céu está pronto para receber os salvos. Mas tem crente apegado com a novela das seis. Uns querem reencarnar, outros desfrutar da terra. Quem fez? Eu fiz negócio pra subir. Subir, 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 subir. Este é o alvo da igreja. Eu não quero amizade com quem quer ficar. Subir. E ouviu-se um clamor. O noivo vem aí. Eu espero ouvir Jesus a me chamar. Quem dá glória a Deus, quem dá glória. Eu sinto a graça de Deus aqui hoje. Quero os salvos. Ah, tem gente que não entendeu, não. O céu está pronto para receber os salvos. Mas tem crente apegado com a novela das seis. Coisas daqui, uns querem reencarnar, outros desfrutar da terra. Quem fez? Eu fiz negócio pra subir. Subir, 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 subir. Subir, subir, subir. Este é o alvo da igreja. Deixa eu cantar uma verdade. Me falaram que o tema de vocês é muito sugestivo para cantar esse hino. No dia que eu escrevi essa música, uma moça pediu para gravar.
Me passa essa música. Falei, eu passo, agora você tem que ter coragem. Ela não tinha ouvido a música ainda. E eu mandei a música pra ela e... Depois ela me ligou e disse, é, tem que ter coragem mesmo, né? Escuta. Escute. Vejo homens em reuniões, em câmaras secretas, discutindo leis ainda encobertas, planejando mal contra a Igreja de Deus lá em Brasília. Vejo o pecado se espalhando nas cidades em rápido tempo. E a sensualidade vai entrando até dentro dos templos. E muita gente pensando que está vivo, mas já morreu. Homens brigando por poder dentro das igrejas, esquecendo que Jesus falou que a nossa peleja é contra as hostes infernais da maldade. As 10 virgens esperando o noivo, mas todas dormindo. Enquanto isso, o azeite das loucas está sumindo. Mas Deus me trouxe aqui para acordar toda esta cidade. Ei, acorda, igreja, Deus me manda te avisar. Acorda, igreja, a coisa vai apertar. Acorda. Acorda, acorda, aí vem o esposo. Acorda, igreja, é tempo de juntar os pés. Acorda, igreja, o céu espera os fiéis. Acorda, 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 Jesus vem de novo. Arrebatamento é uma realidade que precisa ser pregado. Doa quem doer. O céu existe e o inferno também. O destino da viagem, quem escolhe é você. O céu está pronto para receber os salvos, mas há muitos apegados com as coisas daqui. Uns querem reencarnar, outros dizem frutar da terra. Eu fiz negócio pra subir, subir, subir. Este é o alvo da igreja. Eu não quero amizade com quem quer ficar.
terra, que precisa ser pregado. Doa quem doer. O céu existe, o inferno também. O destino da viagem, quem escolhe é você. O céu está pronto para receber.